E aí, pessoal, mais um dia, o passageiro do carro elétrico aqui num Dolphin GL. GS? GS. Então, pessoal, aquela pergunta que não quer calar, sempre que é feita. Tu quer voltar pro carro a combustão? Nunca mais. Carro a combustão, nunca mais. Quanto tempo com esse carro aqui? 1 ano e 8 meses. 1 ano e 8 meses de um Dolphin GS. GS, né? Olha a máquina. Desculpa eu estar mostrando assim de qualquer maneira. Olha a máquina, olha a tecnologia que é embarcada num Dolphin GS. Olha isso, olha esse acabamento. Olha o material, olha essa mídia. Olha, é esse tipo de tecnologia embarcada no Dolphin GS. Mas aí vamos continuar a entrevista. 1 ano e quanto? 1 ano e 8 meses. 1 ano e 8 meses. Quantos mil quilômetros rodados? 71.300. Ó, vou mostrar pra vocês. 71.300. Lá embaixo. Pessoal, o que tu já de manutenção? O que já foi trocado dele? Só o pneu. Só o pneu. E não trocou a pastilha regenerativa. 71.327 quilômetros rodados e ele não trocou nem a pastilha regenerativa, que é a pastilha de freio. Pra vocês verem que não é mito esse negócio de dizer que a pastilha de freio não dura mais 10 vezes do que a pastilha comum do carro a combustão. Aí mais um mito derrubado. Rapaz, mas como que o cara fecha a gente assim? Rapaz, tudo aqui é ao vivo, aqui o cara fechando a gente aqui, é muita onda. Mas continuando. Então, de manutenção, 71 mil e alguns quebrados, tu já economizou um bom dinheiro, né? Se fosse um carro a combustão. Carro a combustão, o teu trabalha com fazendo direto tubo elétrico, quantas horas por dia? É o mínimo, 8 horas. 8 horas. Estimativa de quanto que tu economiza em combustível ao mês? Ao mês eu não tenho esse comparativo, porque eu passei a fazer aplicativo quando eu comprei esse carro. Entendi. Eu tinha uma combustão, não fazia. Não fazia porque não compensava. Olha só, mais uma coisa interessante, que sempre quando a gente faz uma entrevista, sempre tem aquelas situações, algo de novo a acrescentar. Então, um dado interessante que ele falou que ele passou a fazer aplicativo depois que ele comprou o carro elétrico. Por quê? O carro a combustão não compensava para ele. Então, com o carro elétrico, vale muito mais a pena ele fazer o aplicativo, porque rende muito mais, é muito mais economia. Mas assim, a estimativa que eu faço para ti é mais de 3 mil reais. Que entra pro teu bolso livre. Fazendo 8 horas por dia, vai dar quase 4 mil. Então, é um bom dinheiro, né? Querendo ou não, um bom dinheiro é um atrativo que condiciona, que atrai qualquer pessoa a fazer aplicativo de carro elétrico. É um bom dinheiro que entra por mês, acrescenta mais na renda dele. E, cara, outra coisa, carrega na tua casa? Sim, Carrega na tua casa, dorme, quando tu acorda já tá 100%? Já tá 100%, só faço completar. Aí só completar. Provavelmente o teu carregador é carregador contínuo, deve carregar em 5 horas, 4 8 horas. 8 horas, 8 horas. Ó, interessante. O de corrente contínua é quase um carregador portátil esse teu, né? Precisou tu mexer, a única coisa que precisa é tu ter uma tomada de 20 amperes, De 220, de 220 na tua casa. Mas precisou tu mexer em um monte de coisa? Não. Simplesmente a ligação tem que ser 220 aterrada e 20 amperes, que é o correto já todo o sisteminha de corrente. Cara, outra coisa, que carro, né? Carro, muito bom. Muito bom. 1 ano e 8 meses assim, sem ter nenhum problema. Se você desligar o som, você não vai ouvir nem problema de suspensão, nada. Não, é isso que eu tô achando interessante mesmo. 1 ano e quase 2 anos, hein? Quase 2 anos e não escuta nada de suspensão, nada. Então, a cada dia mais eu me convenço que
não tem como mais atualmente o afegão médio voltar para o carro a combustão. Eu acho que é uma coisa inevitável nessa transição do modal de carro a combustão para elétrico, você retroagir, eu acho que é prejuízo de todas as maneiras, né? É uma tecnologia nova, para muita gente ela é uma coisa que pode ser assim, ai não, eu não vou comprar porque tá muito novo, até para os chineses. Outro dia eu tava vendo um canal falando que até para os chineses é novo. Não é tão novo assim para eles não, já tem mais de 15 anos já rodando para lá, né? Mas o modelo de bateria atual é universal, no mundo todo estão montando só com esse modelo novo. E não chega a ser assim, olha, se até para daqui a um tempo, 2, 3, 4, 5 anos já vai dar problema na mão dos chineses, para mim eu não quero. Por enquanto eu só quero comprar quando já tiver já bem implementado, bem já passando prazo experimental. Já passou, gente. E eu vou falar para vocês que eu estava observando as pessoas que tem, como eu vi um caso de um Dolphin lá na Austrália, que o cara comprou e ele comprou já usado num leilão, mandou trocar a bateria e o carro tinha uma autonomia antigamente com a tecnologia da bateria anterior X e passou a quase o dobro. Então esse detalhe também do carro elétrico é possível com da Volvo ou com qualquer outro, você atualizar o pack de bateria porque quando você atualiza, quando lança novos modelos, eles, olha, estamos passando na frente do carregador ultra rápido. Já viu esse carregador ponto aqui, ó? Ultra rápido. Tá aí, já tem um carro elétrico aí para carregar. Então, você acaba que aperfeiçoando, evoluindo mais e pagando mais barato, né? A revenda de um carro elétrico. Mesmo ele comprando de leilão, ele comprou de leilão, cara. Um carro que tava com a bateria já praticamente já estragada, praticamente. E ele comprou um pack novo, pagou bem mais barato, porque a nova tecnologia é mais barata, mais implementada. E tá aí, o cara ficou de boa. Isso foi na Austrália, hein? No Brasil tem um caso de um Kilde também, outra hora eu vou comentar com vocês. Mas tá aí, pessoal, WD Games Technologies, mais uma vez o passageiro do carro elétrico, mostrando as facilidades que um carro elétrico da BYD tem. E deixo com vocês aqui esse designer maravilhoso aí, ó. Olha a tecnologia embarcada desse carro. Olha o acabamento. Então, pessoal, beleza? Fui!